aquele dia que a gente tá se sentindo meio pra baixo, com a autoestima meio baixa, ou então que a gente tá cansada, né? Teve aquela rotina intensa, trabalhou muito, ou até mesmo aquele dia que a gente tá precisando fazer um detox mesmo, assim, do cabelo, da pele, de tudo. Pois é, quando eu tô em alguma dessas situações, eu gosto de tirar um tempo pra mim, pra me cuidar e fazer um spa day caseiro, que é o que eu vou fazer nesse vídeo hoje junto com vocês. Eu já fiz um vídeo assim aqui no canal, mas já tem um tempo, e é claro que os tratamentos mudam, né? Os cuidados vão mudando, e cada dia é um dia, né? Tem dia que a minha pele tá precisando mais de uma coisa, meu cabelo tá precisando mais de outra, enfim. E vocês amam esse tipo de vídeo. Eu recebi vários comentários, vários directs de gente pedindo pra eu trazer um spa day caseiro pra vocês, então eu espero muito que vocês gostem. Se você gostou da ideia, já deixa o seu gostei pra eu saber, né? Pra eu trazer mais vídeos nesse estilo. Se inscreve aqui no canal pra você acompanhar os próximos vídeos. E é isso, vamos lá? Então, vamos lá, gente. A primeira coisa que eu vou fazer é tomar sol. Vocês acreditam? Eu sou uma pessoa que não gosta muito de, tipo, tirar um tempo, colocar um biquíni e ficar tomando sol. Só que eu tô muito pálida, assim. Não é nem que eu tô pálida, mas é porque, gente, aqui, ó, fez aquela marca da camiseta, porque eu só uso camiseta, né, blusinha, assim, mais de manguinha e com a golinha mais assim, mais alta. E aí aconteceu que eu tô, tipo, branca aqui, assim. E aí aqui eu já tô mais bronzeada, o meu rosto também já tá meio pálido. Então, eu acho que chegou a hora de eu pegar um sol, sabe? Porque eu trabalho também muito sentada, né? No computador ou gravando vídeo em local fechado. E aí acaba que eu não pego tanto sol assim. E quando eu pego, eu tô de camiseta, né? E aí, vocês já sabem. Just wanna dance, wanna simple romance. Nothing more, nothing less from you. Tá todo mundo aqui em casa chocado porque eu vou tomar sol, porque eu nunca faço isso, mas hoje me deu vontade. Então vamos aos cuidados. Eu vou começar aplicando um protetor no meu rosto, porque a gente quer ficar bronzeada, não queimada, vermelha. Se ele sair é bom. Gente, ele tá cheinho, viu? Não tô entendendo. Desiste daquele, gente, não deu. Eu vou usar esse outro aqui. Ah, esse tem cor. Tudo bem. Tem fator de proteção 30. E aqui diz que ele é anti-acne. Eu estou com algumas acnes, então talvez dê certo. Eu peguei muito. Tipo, eu tô acostumada a passar a base. Aí você pega uma quantidade boa pra dar aquele acabamento bonito. E sobrou isso daqui. Lê, você quer protetor? Seguinte, eu vou lavar o cabelo daqui a pouco, fazer um tratamento e tal, porque eu não estadei. Pede um tratamento pro cabelo também, né? Mas antes, como eu vou pro sol e... eu acho que é bom proteger o cabelo e já aproveitar pra fazer um pré-shampoo também, né? Pra deixar o cabelo mais emoliente na hora que a gente for lavar e tal, pra ressecamento. Vou usar o Multi, porque ele serve como pré-shampoo e ele também tem proteção UV, e aí vai me ajudar. Não vou desembaraçar, vou só enluvar o meu cabelo, tá bom? Pronto, apliquei aqui em todo o meu cabelo, prendi. Agora, peguei um protetor solar e um bronzeador, um óleo bronzeador. E aí eu acho que eu vou aplicar o protetor nas partes que já estão bronzeadas, tipo aqui, ó, que é bem mais escuro do que aqui, entendem? Pra cor da minha pele ficar assim, mais ou menos nos mesmos tons, vocês entendem? Então eu acho que eu vou fazer isso. E como vocês viram aí naquela ceninha, eu escolhi um biquíni, tomara que caia, porque eu não gosto da marquinha do biquíni, entendeu? Então, peguei um tomara que caia. E... agora vamos lá tomar um sol. A gente queria o quê? A gente queria estar numa praia, num clube, numa piscina. Mas o que temos é o quintal de casa, então vamos lá. Voltei, gente, ficamos mais ou menos uns 30 minutos só tomando sol. Minha irmã empolgou, foi também. Mas depois eu quero tomar mais sol, quero pegar mais finais de semana e tomar um pouquinho de sol, sabe? Porque não deu pra tirar tanta diferença assim, sabe? Deu pra dar uma bronzeadinha, mas não tirou total aquela diferença que tava. Ai, já teve bom. Ai, tomar sol cansa, viu? Eu pronto uma suadeira. E aqui o Nai quase não venta, então fica mais complicado ainda. Mas enfim, agora eu vou lavar o meu cabelo, enxaguar, né, esse pré-shampoo, aplicar o shampoo e depois a gente vai pro os cuidados aí com o cabelo. O único problema de quando a gente pega sol é que a gente acha que tá toda bronzeada, a hora que você toma banho, parece que sai tudo. Quem também tem essa impressão? Me conta aqui nos comentários. A gente volta pra mesma cor que a gente tava antes.
nossa, hoje o vídeo tá assim, eu levo vocês pro banheiro, levo pro quintal, levo pro box do banheiro, agora levo pro meu quarto, tá sendo quase um tour pela casa. Esse vídeo de spa day, mas enfim. Agora a gente está aqui no meu quarto porque eu vou fazer o tratamento do meu cabelo, né, que não pode faltar no spa day. Esse é aquele momento que você pega a sua máscara de hidratação, nutrição, reconstrução, de acordo com o que seu cabelo tá precisando, preferida, e vai aplicar e deixar agir por um tempo. Eu tava até em dúvida da máscara que eu usava, mas eu vou usar a maionese liberada, porque ela é um produto power, né, o efeito dela é bem bom, assim, no meu cabelo. Que eu não quero ficar inventando muita coisa, não. Eu quero só passar uma máscara, deixar agir, porque depois a gente vai cuidar da pele. Então eu vou aplicando aqui, vou desembaraçando. Eu desembaracei no banho, então tá bem tranquilo. E vou aplicando em todo o cabelo, mecha por mecha. Enquanto a máscara vai fazendo efeito aqui no meu cabelo, agora eu vou cuidar da pele. Até deixei o cabelo assim bem pra trás pra ficar fácil aqui de cuidar da pele. Eu vou começar esfoliando o meu rosto com essa máscara aqui que vocês já sabem que eu amo, já tá até no fim. Hoje eu vou usar ela só como esfoliante mesmo, assim, eu não vou deixar ela agindo, não. Aqui, ó, essa área que tem muitos cravos. Aqui que eu tô com bastante espinha, cravinho. Eu vou espalhando e massageando bem. Que linda, linda. Eu gosto de ir com a mão assim, ó. Pronto, meu rosto tá limpinho, esfoliado. E agora eu vou vir com uma máscara pra deixar agindo por um tempo, né, no meu rosto. Vou usar essa da The Body Shop, que é de arroz da China e extrato de ginseng. Não sei nem se é assim que fala. E ela deixa a pele revitalizada, polida, dá uma clareada assim na pele. Então já que eu já esfoliei, eu vou vir com ela agora. Tem um cheiro bom. Vou aplicando em todo o meu rosto. A máscara é de arroz da China, eu vou ficar igualzinho uma chinesinha. Depois que escovou um coquinho aqui. Enfim, esses dias lá no Instagram eu postei uns stories compartilhando com vocês algumas das minhas máscaras faciais favoritas. Se você não me segue lá no Instagram, segue lá porque eu vou estar compartilhando mais dicas assim com vocês. Dica de beleza, de cabelo, o que vocês quiserem eu posso estar compartilhando lá. Então me segue e vai me contando nos comentários, por direct, quais as dicas que vocês querem ver lá nos stories. Ah, as dicas das máscaras estão lá nos destaques, viu? Se você quiser ir lá ver. Tem várias máscaras que eu indiquei. Tem algumas da Debore, mas tem algumas da Avon, Mary Kay, L'Oreal. Enfim, eu indiquei várias máscaras lá que eu gosto. Prontinho, apliquei em todo o rosto, gente. Eu me divirto muito com essas máscaras. Eu acho tão engraçado. Ai, mas a sensação que fica no rosto é tão boa. É tão boa que compensa qualquer belezura. Tem uma coisa aqui que eu estava muito ansiosa pra... Gente, eu esperei por esse vídeo aqui só pra usar isso daqui. Assim, porque quando eu vou em uma loja pra fazer compras, eu faço umas compras muito úteis. Tipo, uma máscara para os olhos em formato, né, de desenho, sei lá, de pepino. Eu comprei lá na Forever, porque, gente, sério, eu amo as roupas da Forever 21, mas eu piro também naquela parte daquele corredor, assim, que fica cheio de coisas aleatórias. Não me julgue. Eu não sei como que funciona isso. Será que tem que abrir alguma coisa? Ou é só isso aqui mesmo? Será que é só isso? Será que tem pano de geladeira? Será que... Eu acho que é só isso, gente. Ah! Gente, eu deixei a máscara na geladeira um pouquinho, mas eu acho que a ideia é realmente essa, ó, porque ela é tipo um gelzinho. Vocês conseguem ver? É um plástico com um gelzinho dentro. Daí eu acho que você deixa no congelador, na geladeira, sei lá, e coloca nos olhos. Porque eu já vi algumas pessoas dando dica de você aplicar gelo aqui nas olheiras, porque ajuda a desinchar os olhos, dar uma disfarçada nas olheiras. Então eu acho que a ideia é essa. Você coloca isso daqui pra gelar, coloca nos olhos, relaxa e vai ajudar aí nas olheiras. Amei. Ai, gente, é uma sensação boa. Vim aqui pro quarto dos meus pais, porque minha irmã tá deitada lá no nosso quarto, então aqui tá mais tranquilo de falar. Enquanto a máscara age, acho que eu vou até deixar essa máscara aqui nos olhos também, eu vou rezar o meu terço agora. Eu tô tentando fazer o desafio CN, viu, Ana Lúcia? Enfim, eu sei que não dá pra me levar a sério com essa máscara aqui agora, mas se você tá num dia ruim, se tem uma coisa que vai te fazer ficar melhor, é tá na presença de Deus. Então não adianta eu dar um milhão de dicas aqui de produtos, de máscaras, de coisas, porque pra mim, o que muda o meu dia, o que faz eu me sentir melhor, o que faz eu me sentir amada é estar na presença de Deus. Então fica aí
a dica pra vocês. A dica talvez mais importante do vídeo. Inclusive, tem um vídeo aqui no canal que eu gravei com a Ana Lúcia, com a Juliana Moraes e com a Saad. Nós quatro gravamos um vídeo falando sobre autoestima e falando sobre o melhor cosmético que a gente já usou. Se você não assistiu esse vídeo ainda, corre lá pra assistir, porque eu acho que faz muito sentido. Eu tô aqui fazendo um vídeo de beleza, de dicas e tal, mas talvez faça muito mais sentido você dar um pulo lá nesse vídeo que eu tô te falando depois que você assistir esse. Pode ser? Combinado? Então tá bom. Agora eu vou tirar essa máscara da cara, né? Enxaguar o rosto, enxaguar o cabelo também, aplicar condicionador e já volto. Voltei! Agora eu vou finalizar o meu cabelo junto com vocês. Eu quero fazer uma finalização bem leve, bem rápida. Vou pegar esse creme de pentear mais consistente. Ó, vou aplicar em todo o meu cabelo de uma vez, assim, concentrando mais nas pontas. Só vou rifar um pouco mais de água, que o meu cabelo secou um pouquinho. E agora eu vou só desembaraçando a mecha. Dando uma ativada assim no cacho, fazendo uma fitagem bem desestruturada. Prontinho, cabelos finalizados. Como vocês podem ver, gente, fiz uma finalização muito, muito, muito leve. Sério, o meu cabelo, ele nem tá tão definido assim, porque eu passei pouquinho creme, não borrifei muita água também, então ele tá, tipo, mega leve. Como tá muito quente, tá muito calor aqui, eu espero que ele seque muito rápido. E era essa a intenção, que ele secasse bem rápido, que ficasse com volume, tá um cabelo bem leve mesmo. E agora eu vou depilar as minhas pernas e vou dar uma diquinha pra vocês, que acho que vocês vão gostar. Eu depilo com lâmina, porque eu acho mais prático, e uma coisa que eu gosto de fazer pra me ajudar e também pra deixar a pele mais hidratada é aplicar um condicionador antes de vir direto com a lâmina, sabe? Eu sinto que o condicionador ajuda a lâmina a deslizar com mais facilidade e também vai, né, como eu disse, hidratar a pele. Se você não quiser gastar o seu condicionador fazendo isso, é só você pegar um creme hidratante também ou algum sabonete que seja mais hidratante, que vai te ajudar ali também na depilação. Como é bom a gente cuidar da gente, eu tô me sentindo até mais leve. E tô fresquinha também, porque aqui tá tão quente. E aí ficar cuidando do cabelo, da pele, deixa a gente até mais... ai, mais fresquinha. Agora eu vou só aplicar um vou aplicar um hidratante aqui no rosto. Tô amando esse aqui da Dermade. Ele é anti-idade, mas eu gosto dele assim mais porque ele tem 126% de estímulo da produção de colágeno e 65% de estímulo da produção de ácido hialurônico. E isso é maravilhoso pra nossa pele. Colágeno deixa a nossa pele mais hidratada, com uma textura melhor, assim. E o ácido hialurônico deixa a nossa pele mais rejuvenescida. E tudo isso hidrata. Tô amando hidratar minha pele ultimamente. Agora eu vou cuidar das minhas unhas. Ó, elas estão assim. Tá curtinha, gente, porque eu cortei ela curtinha. Eu amo unha curtinha. E aí eu tô sem extensão com fibra de vidro. Agora eu tô doida pra fazer de novo, que eu amo. Acho muito lindo e prático. Mas tô deixando as minhas unhas descansar por um tempo. Depois eu quero voltar a fazer a extensão lá no Ateliê d'Arte. Agora eu vou tirar esse esmalte, tirar a cutícula. Antes de tirar a cutícula, eu vou nutrir as minhas unhas. Eu tenho esse potinho aqui, ó, com óleo de coco. Gente, óleo de coco é maravilhoso pras unhas. Se você tem aí na sua casa, use e abusa nas unhas. Eu sei que fica incomodando, então é bom você aplicar antes de dormir ou enquanto você estiver tirando um tempo pra cuidar das unhas. Mas óleo de coco é mara. E eu tô gostando de aplicar uma base, assim, fortalecedora antes do esmalte também. E é isso, eu volto com as unhas prontas e mostro pra vocês qual vai ser a cor que eu vou pintar. Ó, gente, a cor que eu passei nas unhas foi essa daqui. Esse esmalte é maravilhoso, da Kiko Milano, chama Pastel Metal. E eu gosto dessa cor porque ela é bem discretinha, mas tem esse brilhinho. Aí fica meigo, fofo e chique ao mesmo tempo, sabe? E o que eu mais amo também é que ela seca muito rápido, parece um gel, sei lá. E foi esse o meu spa day em casa. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você aí fizer o seu também, me conta aqui nos comentários e me dê também dicas de beleza, de truque, de coisa pra gente fazer em casa, né? Pra gente se cuidar, tratar do nosso cabelo, da pele em casa. Se vocês quiserem vídeos de, sei lá, receitas caseiras pro cabelo, eu tô doida pra testar o tratamento caseiro com café pro cabelo, então se vocês quiserem, me contem aqui nos comentários pra eu trazer esses vídeos aqui pro canal, pode ser? Quero saber também o que vocês estão querendo. Então é isso, não esquece do gostei e de se inscrever aqui no canal pra acompanhar os próximos. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima, tchau!